Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Cause you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Seguinte, lançamento da Honda XADV 750. Temos aqui também câmbio DCT. E a moto tá toda mudada agora aqui. A gente tem pedalzinho mais off-road. Tem aqui também, mudou o banco tá mais baixo. Aqui a gente consegue pôr o pé melhor no chão. E mudou o quadro, mudou tudo, né? Então vamos dar uma testada aqui. Vamos ver como é que vai ser esse rolê. Vamos lá, galera. Dá um rolezinho aqui de XADV na pista, 750. Olha lá, já tá mudando as marchas aqui, hein? Bom, vamos fazer o seguinte então, vou dar a primeira volta aqui, ó, parte do que eu consegui aqui no automático. E depois eu já mudo pro manual, pra gente brincar com ela. Olha aqui que legal, velho, é tipo bem um scooter, né, mano? Deu de macacão aqui. É bem uma scooterzona. Posição mega confortável. O banco dela é muito gostoso, cara. O banco dela tem um encosto aqui, assim, ó, que dá pra você ficar bem relaxado, sabe? Olha aqui, bem sossegado, suave. Ó, reduziu. É legal, hein? Com a bolha mais alta. Olha que legal, velho. Bom, câmbio automático. Deixa eu ver se eu consigo mudar aqui para os outros modos de pilotagem. Olha que louco. Cara, o ronco desse motor eu acho muito legal, cara, desse 750 da Honda. Ele é o famoso metade do motor do Honda Fit, né? Então é um motor mega econômico, que tem aí um torque bem legal em baixo médio, né? Que é o foco dele, é um motor subquadrado. Isso é legal porque a moto fica com uma arrancada bem legal, ó. Ela, mesmo com marcha mais pesada aqui, ó, ela acelera bem a saída de curva. Olha lá, bem da hora. Ó, vou tentar fazer uns pêndulos aqui, ó. Que a pedaleira aqui é mais diferentinha, né? Mais focada em conforto. Ó, já vou pôr o pé aqui atrás, ó. Achei um cantinho aqui, ó. Ó, é aquilo, cara. Vamos lá que eu quero testar o motor dessa moto. Cara, o ronco desse motor é muito legal, é muito legal. Ó, vamos lá. Ó. Vamos dar a mão aqui nessa. Vamos lá. Olha que eu quero acelerar essa moto. Dá uma seguradinha. Vamos testar isso aqui, hein, galera. Vamos lá. Olha o câmbio. Olha isso, que rápido.
Ó. É. Ó, scooter aqui, ó. 160 por hora. Ó, a redução, ó. Adorei esse câmbio, mano. A redução é muito legal, ele já faz o ponta-ataco. Ó. Muito fera, velho. Ó, o ponta-ataco, ó. Ó. Ó, não dá tranco no câmbio. Muito fera, ó. Ó, que da hora, mano. E aqui eu tô no modo standard. Já vamos trocar o modo? Vamos ver se tem o modo mais Sport, Rain Gravel User Sport, ó. Olha isso, velho. Aí, mesmo você freando aqui com os dois freios, né, o da frente e o de trás, você ainda consegue com o dedão aqui reduzir, então isso é muito legal. A Libra aí, ó. A Libra tem uma do modelo antigo e agora tá testando o modelo novo aí. Cara, bem gostosa a moto, viu? Muito na mão, cara, muito na mão. Da outra vez que eu andei no modelo antigo, eu andei no off, né? Então eu não tinha conseguido sentir tanto o motor esticar assim, nem o câmbio. Aqui deu pra sentir bem. Cara, não falta motor nela de jeito nenhum, velho. Olha que fera. Muito fera. Oh, essa cinza é bonita, hein? Ó, oh, Nardo. Olha, você vê aqui, o guidão dela é bem largo, bem off, sabe? Então aqui, ó, você consegue trazer a moto fácil. Muito legal, cara. Mais um teste rolando aqui em Interlagos, no Festival Interlagos 2022. Se você quiser acompanhar mais vídeos, se inscreva aqui no canal. Eu vou cobrir todo o evento, tô aqui todos os dias. E estamos aqui nesse rolezão monstro. Aqui na nossa casa.